Oi, minha gente, já tô aqui no banheiro de biquíni que eu quero fazer um vídeo mostrando pra vocês como eu hidrato meu cabelo, como eu lavo. E aqui, gente, tá esse cabelo lindo, maravilhoso, que chega a dar dó de lavar, porque eu amo esse volume. É muito raro ter volume assim no meu cabelo, porque meu cabelo é vazio, né? E eu fico encantada com meu cabelo assim, só que meu cabelo, gente, é muito seco, então tá vendo esse volume aqui, ele tá bem seco. E como eu tava de trancinha, eu preciso dar uma manutenção nele, eu preciso dar uma atenção, preciso hidratar para as pontas do meu cabelo não encher de nó, entendeu? Então já tô aqui dentro do banheiro para fazer isso, para fazer essa hidratação, eu vou tentar filmar para vocês. E eu tô aqui com minha paixão, né, amor? Isso! Que vai me ajudar nessa missão. Ele vai filmar pra mim. Podia lavar o meu cabelo, né? Vai dar tudo certo, Mas família! ele vai só filmar hoje, né, amor? Pra me ajudar. E eu espero que esse vídeo fique bem legal. Tá, gente? Um beijo, fica com Deus e daqui a pouco apareço aqui. Minha gente, agora eu vou fazer aqui algo que, porque assim, eu minha máscara intensiva não tava aqui, mas essa marca aqui, o condicionador dela é super hidratante. Então o que é que eu vou fazer? Eu vou utilizar o condicionador e vou adicionar o óleo de argan nele, né? Especialização na tampa mesmo, vou misturar. Tá vendo aqui? Gente, deixa eu falar pra vocês. Vocês viram, né? O meu cabelo tava bem embaraçado e seco. Então, agora eu quis mostrar com bastante detalhes pra você como eu fiz pra desembaraçar o meu cabelo com muita calma e paciência. Sempre começando das pontas e vai subindo. Começa das pontas e vai subindo. Agora você vê que ele tá todo desembaraçado, tá vendo? Ó. Só as pontinhas mesmo, ó. Então, nessa parte, eu vou estar enluvando. Trabalhando a ponta. Agora, gente, com esse lado aqui, eu vou mostrar outra técnica para você poder desembaraçar o seu cabelo, tá? Esse aqui a gente começou com o pente das pontas até o topo, desembaraçou completamente. E agora esse daqui a gente vai começar com as mãos. Vou pegar um pouquinho mais só da hidratação e vou começar da a separação dos fios com as mãos, ó. Ó, com os dedos. Devagarzinho. Essa técnica que você consegue desembaraçar o seu cabelo de verdade. Pronto, olha, já tá passando nos meus dedos, tá vendo? Eu posso desembaraçar o meu cabelo todinho com os dedos se eu quiser, mas o que eu faço? Como meu cabelo dá muito nó, eu
faço isso aqui e depois eu venho com o pente. Vocês vão ver que vai ser muito mais rápido nas pontas, ó, e vai subindo. Tá vendo como desembaraçou mais rápido? Muito mais rápido, ó. E agora eu vou enluvar. Ah, e quando eu tô enluvando, eu gosto também de vincar a unha no fio, assim, ó. Sabe? Ó. E eu vou fazer isso daqui por todo o meu cabelo. Eu vou utilizar essa técnica aqui pra desembaraçar todo o meu cabelo. Minha gente, já desembaracei o cabelo todo, já enluvei. E agora, pra finalizar, o que eu gosto de fazer é molhar um pouquinho minhas mãos e vir, ó, reforçando todo o cabelo. Lembra que, ó, o cabelo, meu Deus, esse cabelo que eu comecei, eu penteei com pente, desembaracei ele com pente. Dessa parte de baixo aqui, que faz essa mecha, saiu tudo isso aqui de cabelo com pente. E essa mecha daqui, eu penteei com os dedos e saiu essa quantidade de cabelo, né? Então você pode perceber. Aí eu fiz todo o meu cabelo, olha aqui, amor, pra mim. Eu fiz todo o meu cabelo, eu desembaracei todo o meu cabelo com os dedos. E todo o resultado de todo o resto do cabelo foi isso aqui. Então, né, saiu isso aqui de cabelo, tá? Agora, gente, eu vou estar enxaguando o cabelo, tá? Ah, o ideal seria enxaguar com água gelada, tá, gente? Então, bom seria, né? Mas eu não vou fazer isso. Porque tá gelado aqui. A água aqui é muito gelada. Eu vou deixar ela morna. Então, minha gente, já lavei meu cabelo, já tomei meu banho e agora eu vou finalizar o meu cabelo aqui com vocês. Então, a situação é essa, cabelo lavadinho, desembaraçado. Agora, gente, o trabalho vai ser bem pouco, porque eu vou só aplicar o creme enluvando, eu não vou desembaraçar ele de novo, entendeu? Então, eu vou pegar uma quantidade de creme assim, tá? E vou aplicar no meu cabelo. Eu não gosto de aplicar muito creme, porque, gente, eu perco o volume. O meu cabelo, ele é vazio, né? Ele não tem muito cabelo na cabeça, né? Então, é muito fino o meu fio. Se eu aplicar muito creme, eu não tenho volume depois. Então, eu gosto de aplicar um pouco. Aí, eu tenho da mesma marca um líquidozinho, né? Que é de creme também. Day After, mas eu gosto de estar aplicando um pouquinho desse líquido, desse creme aqui, ó, junto. Pronto. Esse é o resultado do meu cabelo. Agora eu vou secar ele e vou voltar.
Oi, gente, esse aqui é o resultado do meu cabelo. Ele tá bem curtinho assim, gente. Não foi porque eu cortei nem nada, foi porque eu optei por não secar com secador. Eu escolhi deixar secar naturalmente, então passaram algumas horas já. E o resultado do cabelo foi esse aqui, mas pode perceber que ele tá bastante brilhoso, bastante hidratado, tá bem macio e os cachinhos tá perfeito, né? A definição veio bastante porque a gente enluvou bem, então ele tá bem assim, ó. Acabei, ele tá só um pouquinho úmido assim na raiz, mas ele tá de boa. Eu não vou usar o secador, vou terminar esperando dar o tempo mesmo de secar completamente. Mas é isso, agora eu só vou aplicar um pouquinho de óleo, que é o óleo de argan, de novo, nas pontas, depois dele seco. Aí eu vou estar aplicando esse óleo nas pontinhas e vou abrindo ele. Ó. Vou dando umas puxadinhas que ele já vai armando. Ó. Lindo, lindo, lindo. Tá dando pra perceber o brilho? Olha, gente, que lindo que tá o brilho desse cabelo. Olha os cachinhos e o brilho. Muito lindo, né? É isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Muito obrigada. Gente, eu peço a vocês que fiquem aqui comigo. Se inscreva nesse canal. Ative o sininho. Deixe o like. Deixe um comentário aqui pra mim, pra eu saber se você tá gostando ou não. Me diga de onde você tá assistindo esse vídeo. Mande aqui alguma coisa pra mim, tá certo? E eu vou trazer cada vez mais vídeo pra vocês. Tanto eu quanto a Adalto. A gente vai estar trazendo bastante vídeos pra vocês, tá certo, gente? Um beijo e muito obrigada por você ter ficado até o final. Fica com Deus e até a próxima. Tchau!